Sob o sol implacável do deserto, o povo de Israel marcha, suas figuras nítidas contra a areia, sem fim. Josué os lidera, com o rosto determinado, um farol de esperança na paisagem árida. Cada passo é um testemunho de sua fé duradoura. A terra prometida, uma visão compartilhada gravada em seus rostos cansados. A esperança cintila em seus olhos. Uma promessa silenciosa, sussurrada ao vento, enquanto viajam em direção ao seu destino. Dentro da tenda pouco iluminada, Josué ajoelha-se, sua figura silhuetada contra o brilho suave da luz de velas. Suas mãos estão firmemente unidas, sua cabeça inclinada em solene reverência, enquanto busca orientação. Um olhar de intensa devoção grava-se em seu rosto, um pedido silencioso por intervenção divina. O ar está denso de antecipação, cada sombra parecendo prender a respiração. Seus lábios se movem em oração fervorosa, um sussurro perdido na imensidão da noite. Ele busca força para liderar seu povo através das provações que estão por vir. Gibeão, uma cidade pequena, vê-se cercada, uma corda a apertar pelos exércitos de 5 reis. O medo domina os corações dos habitantes de Gibeão, enquanto testemunham a força esmagadora reunida fora de seus muros. O pânico irrompe na cidade, suas ruas agora um labirinto de rostos assustados e súplicas desesperadas. O destino da cidade pende precariamente, enquanto a sombra do conflito iminente escurece cada canto de Gibeão. Em Gibeão, o desespero enche o ar enquanto mensageiros correm para Josué. Seus rostos estão marcados pelo medo, vozes tremendo com urgência. Não nos abandone! Venha depressa! Imploram eles, suas palavras ecoando. O peso do destino de Gibeão recai sobre os ombros de Josué. Cada momento é crucial, pois os mensageiros aguardam a decisão de Josué. A cena pulsa com a necessidade urgente de ação e apoio. Dentro da tenda de Josué, a noite o envolve quando uma mensagem divina chega, lançando um brilho sagrado em seu rosto. Josué se ajoelha, sua figura uma silhueta contra a luz fraca. Mãos unidas em oração fervorosa, buscando orientação. Uma voz poderosa ecoa, abalando a própria estrutura da tenda. Não tenha medo, Josué. The divine reassurance continues, fortifying Josué's spirit. Eu já entreguei esses reis em suas mãos. Sob um céu vasto e estrelado, Josué e seus guerreiros iniciam sua árdua marcha pelas montanhas imponentes. O ar está fresco e frio, o caminho sinuoso e traiçoeiro. Tochas queimam, lançando sombras trêmulas que dançam pelo terreno acidentado, iluminando o caminho deles. Cada passo ecoa na noite, um testemunho de sua determinação inabalável. As montanhas permanecem como testemunhas silenciosas de sua jornada, envoltas em escuridão e mistério. A primeira luz da alvorada rompe sobre Gibeão enquanto Josué e seus guerreiros se preparam para lançar seu ataque. Uma carga súbita e furiosa irrompe das sombras, pegando as forças inimigas completamente desprevenidas. O caos desce sobre o campo de batalha enquanto os soldados se apressam, suas linhas quebradas e defesas destruídas. Espadas chocam-se contra escudos, o som agudo do aço ecoando pelo vale, enquanto o ataque surpresa se desenrola. Poeira e areia giram em meio à luta, obscurecendo figuras enquanto os homens de Josué pressionam sua vantagem inicial. O elemento surpresa lança o inimigo em desordem, suas fileiras vacilando sob o feroz ataque. O campo de batalha ganha vida quando o aço encontra o aço, uma sinfonia de destruição ecoando pelo vale encharcado de sangue. Uma cacofonia de gritos corta o ar, um testemunho sombrio da dança brutal da guerra que se desenrola sob o sol implacável. Poeira e fumaça giram, obscurecendo o horizonte enquanto guerreiros se chocam, seus rostos contorcidos em uma máscara de fúria e desespero. Cada golpe de espada, cada grito desesperado, aumenta o caos avassalador, um turbilhão de violência que consome tudo. O céu escurece ominosamente sobre o campo de batalha, um prelúdio da tempestade que está prestes a cair. Primeiro, grossas gotas de chuva começam a respingar na terra seca, intensificando-se rapidamente em uma chuva furiosa. Então, uma chuva de granizo irrompe, transformando o campo de batalha em uma arena caótica e gelada. As pedras de granizo atingem os exércitos adversários. Cada golpe, um choque doloroso contra carne e armadura. O pânico se espalha enquanto os soldados se apressam em busca de abrigo, suas fileiras rompidas pelo ataque implacável da tempestade. O campo de batalha está silencioso enquanto a última luz do dia se apaga. Joshua está sozinho, observando o sol se pôr no horizonte. As sombras se alongam pelo campo, pintando a cena em tons de laranja e roxo. Uma sensação de reflexão sombria invade Joshua com a aproximação da noite. A escuridão que se aproxima traz um momento de reflexão silenciosa.
No campo de batalha ensanguentado, Joshua permanece firme. Seu rosto uma máscara de fé inabalável contra o caos. Sua voz eleva-se acima do fragor da batalha. Uma ordem poderosa cortando a fumaça e o clamor. Sol, pare sobre Gibeão, ele clama. Suas palavras ecoando com a autoridade divina. Seu braço se estende em direção aos céus, enquanto ele continua. E você, lua, pare sobre o vale de Aijalon. O campo de batalha prende a respiração, esperando, enquanto o decreto de Joshua paira no ar, desafiando o próprio cosmos. Acima do campo de batalha, o sol e a lua pairam suspensos, uma quietude misteriosa comandada por Joshua. O próprio tempo parece obedecer, pois os corpos celestes permanecem fixos, desafiando sua dança natural. A luz de ambos projeta sombras longas e não naturais sobre a paisagem devastada pela guerra abaixo. Um momento de intervenção divina, onde os céus fazem uma pausa em reconhecimento silencioso do conflito terreno. No campo de batalha, o sol brilha intensamente, projetando longas sombras enquanto Israel avança, com sua determinação gravada em cada movimento. A luz do dia prolongada favorece Israel, com suas forças avançando, com determinação inabalável pela paisagem devastada. O inimigo vacila, suas linhas se quebrando sob o ataque implacável das forças de Israel. Poeira e fumaça enchem o ar enquanto Israel avança, empurrando o inimigo para trás com força implacável. Um momento decisivo. Os guerreiros de Israel permanecem firmes. Sua unidade, um escudo contra o caos da guerra. O dia pertence a Israel, sua vitória ressoando por todo o campo de batalha devastado. A luz do sol entra na entrada da caverna, onde os 5 reis se encolhem, com seus rostos marcados pelo medo e desespero. Josué, uma figura de resolução imponente, observa a cena, seu olhar se endurecendo com comando. Sua voz ressoa, ecoando pelas paredes de pedra, enquanto ele emite uma ordem decisiva. Selo à entrada. Soldados musculosos se esforçam, seus corpos brilhando com suor, enquanto erguem pedras enormes. A entrada da caverna desaparece atrás da barreira, sepultando os reis na escuridão silenciosa. A luz do sol banha a entrada rústica, onde as sombras dançam com os flocos de poeira no ar. Guardas permanecem vigilantes, suas figuras silhuetadas contra a boca escura da caverna. Cada guarda está congelado no lugar, seus olhos examinando a paisagem ao redor. O ar paira pesado, carregado com a antecipação silenciosa de perigos invisíveis espreitando lá dentro. Um silêncio atento envolve a cena, quebrado apenas pelo chamado distante de um pássaro. A caverna se projeta, uma promessa silenciosa de segredos, escondidos em seu profundo abraço. No campo de batalha devastado, Joshua reúne seus capitães, com o rosto sombrio sob o peso do comando. Sua voz ecoa pelo campo, uma declaração de poder em meio aos caídos. Coloquem seus pés sobre as cabeças dos reis. Um silêncio cai quando os capitães dão um passo à frente, suas sombras se alongando sobre seus inimigos derrotados. O ato simboliza o domínio, um quadro sombrio de vitória gravado contra a paisagem desolada. Sob o sol escaldante, Joshua está diante dos soldados reunidos, a poeira do campo de batalha rodopiando ao seu redor. A tensão grava linhas profundas nos rostos dos homens, seus olhos refletindo uma mistura de medo e determinação. A voz de Joshua corta o ar pesado, um farol de determinação em meio ao caos iminente. Não tenha medo, nem se assuste. Ele ordena, suas palavras ressoando com força. Sejam fortes e corajosos. Joshua termina, seu olhar percorrendo as fileiras, acendendo uma faísca de bravura. No campo de batalha devastado, Joshua permanece imponente em meio aos caídos, seu rosto sombrio com o peso do comando. Ele entrega o julgamento final, os reis capturados tremendo diante dele. Seu reinado de terror chegou ao fim. Um por um, os reis derrotados são levados de volta para a boca escura da caverna, seu destino selado em pedra. Com um último e retumbante esforço, a entrada é bloqueada, os ecos de seus atos passados agora silenciados para sempre. Joshua examina a cena, um lembrete severo da vitória e do custo da guerra gravado em suas feições castigadas. Sob o sol escaldante, Josué lidera seu exército em direção a Maquedá, seus rostos sombrios de determinação. Os portões da cidade se estilhaçam. Uma nuvem de poeira se ergue quando o exército israelita avança para Maquedá. Confrontos violentos eclodem nas ruas, o choque do aço ecoando contra os edifícios de pedra. Josué, uma figura de fúria justa, corta as fileiras inimigas, sua espada uma mancha de movimento. Chamas envolvem a cidade enquanto as estruturas desmoronam, o céu se tornando negro com fumaça. Maquedá
é deixada em ruínas, um testemunho do compromisso inabalável de Josué. Sob o sol escaldante, a cidade de Líbna permanece desafiadora. Suas muralhas um desafio severo contra o exército que se aproxima. Colunas de poeira se erguem enquanto as forças de Josué avançam, uma maré implacável contra a pedra. Flechas caem como chuva, uma tempestade mortal lançada sobre os defensores da cidade. O choque do aço ecoa, uma sinfonia brutal de conquista. Com determinação inabalável, Josué lidera seus guerreiros, seus rostos sombrios com determinação. Líbna cai, suas portas são violadas. A cidade agora sob o comando de Josué. Poeira e fumaça enchem o ar enquanto Josué observa o campo de batalha em Laques, um testemunho de uma vitória arduamente conquistada. Soldados triunfantes erguem suas armas, seus rostos marcados pela exaustão e euforia. A cidade de Laquis jaz conquistada, suas muralhas rompidas e bandeiras caídas. Josué está em meio à cidade caída, um símbolo de determinação, inabalável e favor divino. A luz do sol brilha na armadura das tropas de Josué, refletindo seu triunfo arduamente conquistado. A paisagem carrega cicatrizes da batalha, uma testemunha silenciosa do custo da vitória em Laquis. Sob um sol escaldante, Josué lidera seu exército em direção à poderosa cidade de Eglon, seus rostos determinados. A poeira se levanta quando as forças israelitas se chocam contra os defensores de Eglon, os sons da batalha ecoando pelos campos. Guiada pela vontade divina, a estratégia de Josué se desenrola com precisão, cada movimento deliberado e poderoso. Triunfante, Josué está no meio da cidade conquistada, um testemunho de fé e obediência. Sob um sol escaldante, Josué conduz suas forças em direção à formidável cidade de Hebrom. O choque do aço ecoa, enquanto o exército de Israel invade os portões, sua determinação inabalável. Em meio ao caos, o brilho estratégico de Josué se destaca, guiando seus guerreiros à vitória. Hebrom cai, solidificando o domínio de Israel e anunciando uma nova era de poder. Sob o sol escaldante, as forças de Josué avançam para Debir, seu avanço implacável e firme. Poeira e areia giram enquanto a batalha final se intensifica, marcando o clímax de uma longa e árdua campanha militar. A cidade cai, suas bandeiras substituídas pelos estandartes de Josué, um símbolo de conquista e domínio. Com Debir garantido, Josué está vitorioso, sua silhueta gravada contra o horizonte. Sob o vasto céu das montanhas de Canaã, o povo de Israel se reúne, seus rostos refletindo a admiração da vitória. Um coro de gritos alegres se eleva, ecoando pelas montanhas, um testemunho de seu triunfo. Josué permanece firme, seu semblante irradiando fé, um farol de esperança para o seu povo. Eles levantam os braços, celebrando o poder divino que os guiou a superar todos os obstáculos. As montanhas permanecem como testemunhas silenciosas da fé inabalável e da gloriosa vitória de Israel.